De onde vem tanta força para te manter em pé? De onde vem tanto amor para inundar seu coração de esperança? De onde vem essa verdade que te faz acreditar naquilo que os seus olhos não enxergam, que você não vê, mas sente intensamente? Uma palavra, duas letras, tanto mistério, mas uma certeza. Ela move montanhas. Ela é inabalável. Ela te levanta do chão. Ela é carregada de emoção. Ela salva. Ela resiste. Ela insiste. Ela não desiste de você. Ela vai até o fim. A fé em Deus é transformadora, é libertadora, é avassaladora. Não há travessia que ela não faça. Não há poesia que ela não inspire. Não há ferida que ela não cicatrize. A fé é uma fiel companheira de todas as horas, de joelhos no chão ou não, orando, rezando, suplicando. Que ninguém duvide da sua fé. Ela te acompanhou até aqui. Ela permitirá que você volte a sorrir. Ela te dará a oportunidade de seguir e jamais desistir. Ela é a essência do seu existir.